Olá, bom dia para você. Eu sou Mara Kenup. Hoje é terça-feira, 8 de outubro. Veja agora os destaques desta edição do Brasil em Dia. Caixa anuncia redução de juros para crédito imobiliário. Mancha de óleo no litoral nordestino. Equipes da Marinha, IBAMA e Semibio já recolheram mais de 100 toneladas de resíduos de petróleo. O governo já tem um suspeito do vazamento. E veja também: Receita libera consulta ao quinto lote do imposto de renda. Dinheiro vai estar na conta na próxima terça-feira. Fique com a gente. O Brasil em Dia já está no ar. São 9 horas e 45 minutos. Estamos ao vivo também pelas redes sociais. Já está disponível para consulta o quinto lote de restituição do Imposto de Renda Pessoa Física 2019. Quem tem as informações para a gente é a repórter Alessandra Lago. Bom dia, Alessandra. Olá, Mara. Bom dia. Neste lote a Receita restitui três bilhões e meio de reais a mais de dois milhões e contribuintes. Estão incluídas também as restituições residuais de 2008 a 2018. 180 milhões de reais serão pagos a contribuintes idosos com alguma deficiência física, mental ou doença grave, e os que têm a maior fonte de renda no magistério. A consulta da restituição pode ser feita na página da Receita Federal na internet, que é receita.fazenda.gov.br, e pelo Receita Fone 146. No site, o contribuinte pode acessar o extrato da declaração e ver se há inconsistências de dados identificadas pelo processamento. Nesses casos, é possível avaliar as inconsistências e fazer a regularização com a entrega de declaração retificadora. A restituição fica disponível no banco durante um ano. Se o contribuinte não fizer o resgate nesse prazo, deverá fazer o requerimento pela internet. Mara. Obrigada pelas suas informações, Alessandra. E uma boa notícia para quem está pensando em comprar a casa própria: a Caixa vai reduzir as taxas de juros para o crédito imobiliário. Vamos conversar então com o repórter Ricardo Ferraz, lá de São Paulo, que tem as informações para a gente. Bom dia, Ricardo. Bom dia, Mara. Bom dia a você que acompanha o Brasil em Dia. A Caixa Econômica Federal anunciou, agora há pouco, a redução de até um ponto percentual nas taxas de juros para crédito imobiliário com recursos do Sistema Brasileiro de Poupança e Empréstimo. A medida é válida para os contratos de financiamento de imóveis residenciais e comerciais atualizados pela Taxa Referencial A TR. Quem contratar empréstimos por esse sistema vai pagar taxas que variam de 7,5% a 9,5% mais a TR. A taxa obtida vai depender do nível de relacionamento com o banco e das condições financeiras do contrato. Essa é a segunda vez que a Caixa toma medidas para incentivar a compra da casa própria. Em agosto foi lançado o empréstimo atualizado pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, o IPCA. Nessa modalidade, os juros vão de 2,95 a 4,95% ao ano mais a inflação oficial. Em apenas 40 dias o banco contratou o esperado para o ano. Para saber qual a melhor modalidade de financiamento, é possível fazer simulações no site da Caixa, no endereço www.caixa.com.br. Mara. Obrigada, Ricardo, pelas suas informações. E olha, o Ministério do Meio Ambiente continua o trabalho para a retirada da mancha de petróleo que ocupa vários estados do Nordeste. Quem tem os detalhes ao vivo é a repórter Danielle Popov. Bom dia, Danielle. Oi Mara, bom dia para você, bom dia a todos. Olha, equipes do governo, de órgãos do governo, como Ibama e ICMBio, continuam vistoriando praias de Sergipe, onde foram encontradas né, manchas desse óleo. Já foram recolhidas mais de 100 toneladas de borra de petróleo em praias lá no estado, segundo informou o ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, por meio de sua conta no Twitter. As equipes trabalham desde o dia 2 de setembro. Vamos ver os detalhes na reportagem. Ricardo Salles, o governador de Sergipe Belivaldo Chagas, técnicos do Ibama, ICMBio e da Marinha do Brasil sobrevoaram cerca de uma hora o trecho compreendido entre a Praia da Coroa do Meio, em Aracaju, e a Praia do Viral, já no limite com o município Sergipano de Taporanga da Ajuda. As manchas de óleo já podem ser vistas nos nove estados do Nordeste. Desde então, algumas medidas já foram tomadas para minimizar os impactos ambientais. Deu para perceber no sobrevoo, a gente inclusive tendo cuidado de olhar a parte do mar, que a sensação que temos é que esse material já está se dissipando. É possível que a gente já esteja na fase final disso aí. A preocupação das autoridades agora é conter as manchas de petróleo para que elas não atinjam os rios. Isso é um problema que o governador nos comunicou assim que nós chegamos. É, mais uma vez é um, é um assunto de total alinhamento do governo federal com o governo do estado para que faça a contenção. Dessa entrada do óleo nos corpos hídricos. É, tem que agir rapidamente, como está sendo feito, e conter isso daí para evitar qualquer prejuízo à, à parte de abastecimento hídrico da região. O ministro Ricardo Salles também se reuniu em Aracaju, Sergipe, com o gabinete de crise que foi criado para acompanhar o vazamento do petróleo. Bom, 12 praias só em Sergipe foram afetadas pelo derramamento desse material e o presidente Jair Bolsonaro determinou urgência na identificação e na apuração dos responsáveis por esse, por esse derramamento desse óleo, né? É, mas já existe uma suspeita de quem tenha feito esse derramamento e de que esse produto não seja do Brasil. O que está constatado que existe um DNA esse petróleo, né? Esse termo que nós já estamos usando, ele não é produzido no Brasil e nem comercializado pelo Brasil. Aproximadamente 140 navios fizeram esse trajeto por aquela região e pode ser algo criminoso, pode ser um vazamento acidental, pode ser um, um navio que naufragou também. Agora é complexo, existe a possibilidade, é, temos no radar um país que pode ser o da origem do petróleo e continuamos trabalhando da melhor maneira possível para dar uma não só uma satisfação à sociedade bem como colaborar na questão ambiental e o presidente Jair Bolsonaro comemora nesta terça-feira a sanção do novo marco das telecomunicações. Pelo Twitter, ele diz que as novidades chegam para dar mais qualidade aos serviços prestados e para ampliar o acesso à internet para a população mais pobre, pois a informação vai chegar aos rincões do Brasil locais onde o investimento em banda larga é considerado pouco rentável pelas empresas. Para a Anatel, a atual legislação, que é de 98, já não reflete a realidade do mercado brasileiro. A sociedade cada vez demanda mais é, comunicações de dados em banda larga, sejam é, fixas ou móveis, em maiores velocidades. Então essa atualização é, é, ela vem justamente para tornar a lei mais aderente à realidade desses 21 anos que se passaram desde a sua edição. Recall é um chamamento de consumidores para realizarem a troca ou conserto de produtos com defeitos de fábrica. Mas nem todo consumidor conhece esse direito. Para mudar essa realidade, novas regras entraram em vigor nesta segunda-feira freios, cintos de segurança, motor e direção. Itens que precisam estar funcionando direitinho para que o motorista não corra nenhum risco de acidente. É para garantir a segurança que são feitos os recalls, chamamentos aos motoristas quando é detectado algum defeito de fábrica no veículo. Josemiro sabe dos riscos de um defeito no carro e por isso sempre atende quando é chamado. O quanto antes resolver, a possibilidade de um acidente menor, né? Mesmo com os riscos, o atendimento às campanhas de recal no Brasil ainda é pequeno em relação a outros países. Segundo a Senacom, das mais de 700 campanhas realizadas no país nos últimos cinco anos, 189 apresentaram níveis de atendimento abaixo de 10%. E 103 apresentaram de 10 a 40%. Para que mais pessoas atendam aos chamados de Rical, uma portaria está modernizando e desburocratizando o sistema. O mundo digital passa a ser usado para alertar e até incomodar quem não atender as convocações. O aviso de risco chegando diretamente no consumidor, ele vai ser cientificado afinal, vai praticamente pular um pop-up na tela do celular dele ou chegar uma correspondência em casa. E além disso, o, o Denata também prevê que o. o a mensagem do recall seja gravado direto no documento do veículo. Então, o documento do veículo do consumidor que não atendeu o recall vai ter lá a frase: este, este veículo está pendente de uma campanha de aumento está pendente de um recall. Esta concessionária faz cerca de 200 recalls por mês, média considerada baixa, mas com as novas regras, o número de atendimentos deve aumentar. Vai nos ajudar porque vai ficar registrado no documento do veículo a necessidade do recall e o dono anterior não realizou. Então, você vai estar tá comprando um veículo sabendo que ele tinha que ter feito um recall e ele não realizou. A bandeira tarifária neste mês de outubro será amarela, o que significa uma cobrança extra de R$ 1,50 para cada 100 kWh consumidos. Outubro é o um mês entre a estação seca e o início do período úmido nas principais bacias hidrográficas. O sistema de bandeiras tarifárias criado pela ANEL sinaliza o custo da geração de energia e o consumidor pode calcular o quanto terá de economizar para evitar uma conta de luz mais cara. O Ministério da Cidadania, por meio do Fundo Nacional da Cultura, destinou 24 milhões de reais para a seleção de 17 projetos culturais. Um deles é o projeto de preservação da Cinemateca Brasileira em São Paulo. Considerado o maior acervo de cinema da América Latina, a Cinemateca Brasileira reúne milhares de filmes e documentos audiovisuais. São histórias brasileiras e de outros países. Registradas e cuidadas para que o tempo não apague da memória. Quando o filme começa a deteriorar, a única possibilidade, já que esse processo não pode ser interrompido, é duplicar ele e gerar um novo material. Este é um dos espaços onde a memória do cinema é conservada. São 245 mil rolos de filmes e mais de 40 mil títulos de ficção, documentários, cinejornais e filmes publicitários. Obras como o Óculos do Vovô de 1913. Histórias que permanecem vivas para as próximas gerações. A instituição foi uma das 17 selecionadas pelo Ministério da Cidadania para receber recursos do Fundo Nacional da Cultura. Um investimento de R$ 1 milhão e 500 mil reais será utilizado para duplicar cerca de 400 rolos de filmes e preservar o cinema como patrimônio cultural brasileiro. A prioridade dentro desse projeto segue sendo o nosso programa de duplicação emergencial. Esse programa ele foi construído focado nos materiais que têm um avançado estágio de deterioração, Então, a gente tem pouco tempo para atuar na duplicação antes que esse material desapareça para sempre. Então, com esse aporte, que é pensado muito em insumos, a gente aumenta muito a nossa capacidade e portanto vai conseguir ainda assim salvar muito mais filme da história do que hoje a gente é por causa de limitações orçamentárias capaz de fazer. E o Brasil em Dia fica por aqui, nos acompanhe também pelas redes sociais. Boa terça para você, até amanhã, tchau!